Olá. Não, agora. Tá errado? Na conjugação pede. Qual que é? Tá igual. Tá igual. Fosse dentro de casa, eu não parecia que estava a fazer Manchester. Estudo de futebol. Olá, eu sou o Fernando. Boa. A próxima tá só. Bem? Tô vendo, tô aí tremendo. A tremer. Assim, era.